Este é o controle remoto paralelo para ar-condicionado Fujitsu, a solução perfeita para substituir o controle remoto danificado perdido, compatível com o modelo AR-JW2. Embora seja um modelo paralelo, o controle remoto possui todas as funções e características do controle remoto original. Tudo o que você tem que fazer é apenas colocar as pilhas e utilizar. Mas atenção! Antes de comprar, verifique se o modelo do seu equipamento seja compatível com o nosso controle remoto. Em caso de dúvidas, entre em contato com o nosso televendas. A Tecaeletronica.com, a maior referência em controle remoto do Brasil.